Oi, pessoal! Hoje eu vou falar para vocês sobre o livro As Vinhas da Ira. Então, pessoal, esse é um livro muito conhecido, né? O autor, inclusive, ganhou o Prêmio Nobel de Literatura. É um livro muito histórico, né? Porque a história se passa na época da Grande Depressão. Então, ele é um livro muito usado, né, nos Estados Unidos, muito comentado. E comentado para o mundo todo, né? Depois que ficou mais conhecido. A história se passa, como eu falei, né, na época da Grande Depressão, e gira em torno de uma família que teve que deixar as terras deles em Oklahoma, a quinta deles lá, por conta do progresso, né, tipo, a chegada dos tratores, que substituiu uma grande quantidade de mão de obra humana, né, e o romance, né, a história começa quando o filho, né, dessa família que estava preso chega aí na propriedade deles, nas terras deles, e já encontra a família de partida, né, para Califórnia. E aí ele estava até em liberdade condicional, né? E ele nem poderia, né, deixar as terras, mas ele acaba partindo com eles em busca de uma nova oportunidade. E muitas famílias, né, não só a família deles, teve que fazer isso, teve que deixar as terras deles, né, depois da seca e da chegada do progresso, como eu comentei. E essa família, eles acabam juntando o dinheiro que eles têm, comprando caminhão, para partir para Califórnia em busca, né, dessas novas oportunidades. Né, todas essas famílias partiram para lá, esperando por isso, né, pelas promessas e tudo mais que eles ouviram falar de dinheiro e tudo. E, bom, lá, né, eles ficam conhecidos como Wookiees, né, porque eles saíram de Oklahoma. E no caminho, né, desde o caminho, eles já enfrentam muitas dificuldades para chegar até lá. Eles acabam tendo que ficar em acampamentos e as famílias acabam apoiando umas às outras, acabam fazendo uma grande amizade e se ajudando, né, em meio às dificuldades deles. E essa família, né, da família do Short, é bem complicado, né, porque, como eu falei, né, o filho dele se voltou, estava preso, então ele não poderia deixar as terras dele, ele estava condicional, e é difícil para ele esconder esse fato das outras pessoas que eles vão conhecendo pelo caminho, porque eles até têm duas crianças pequenas na família, e criança acaba comentando essas coisas que se casou, inclusive acaba acontecendo isso mesmo, e uma das crianças acaba comentando isso com outra, e ele tem até que fugir, né? Não pode até continuar com a família dele. E tem até uma irmã dele que estava grávida, né? Então é uma dificuldade muito grande se pudesse passando por essa situação de ter que sair das terras dele, enfrentando dificuldades pelo caminho, inclusive com a moça grávida. Então é um livro muito, muito bonito mesmo, uma história muito interessante, mostra a dificuldade dessas famílias, né, que tiveram que deixar as terras deles por conta da Grande Depressão. Então o autor faz toda uma crítica, né, em torno disso. É um livro sobre sofrimentos e sobre como as pessoas ajudaram, né, umas às outras nesse momento, né, sobre solidariedade. E bem histórico também, para quem quiser entender um pouco mais, né, desse período que aconteceu, como assim. É bem interessante, né, um livro que eu super recomendo. Agora eu entendi porque ele é um clássico. Tem um filme também, né, com o mesmo nome, bem conhecido, ainda não assisti, pretendo assistir também. Então, não é um livro complicado, é uma leitura super tranquila, super fácil de entender. Então, qualquer pessoa pode ler e eu acho que vocês vão gostar bastante. Se vocês ainda não leu, eu recomendo muito. Bom, pessoal, esse foi o vídeo de hoje. Um vídeo bem curtinho, só pra falar um pouco, né, desse livro, porque você deveria ler ele. Não quis contar muito pra não dar spoiler, né, porque não é uma história muito longa, apesar dele ser grosso. Então, eu fiz aí um resumão, né, dos fatos principais. Espero que vocês tenham gostado. Não deixe de seguir os perfis nossos lá no Instagram. E curtir aí o vídeo se você gostou. Se inscrever no canal, tá bom? Um beijo. Tchau, pessoal.